próximo domingo tenemos escuela para los niños. Eso es agua nevi. Lanço o teu fardo sobre mim e põe teus olhos em minha direção. Algo novo eu fiz sair à luz, como a cidade no monte. O que te impede de sorrir? Será que o que eu fiz foi em vão? Você precisa parar. Gelo cai em cima da pessoa. Lindo! Viu? Quê? Não. Não é chuva, é neve. Vem cá, Oreo. O Oreo tá todo branco. Eu tô de barriga em Oreo. Ó, na cabeça. Tem barulho e a neve não. Que lindo! Apaixonado. Quando toca, coisa mais linda. Viu lá embaixo.